Olá! Na edição desta quarta-feira do TVE Esportes, você vai conferir: Atlântico bate a Soeva fora de casa no Clássico Gaúcho na Liga Nacional de Futsal. Tenistas gaúchos estreiam com vitórias o Challenger de Madrid na Espanha. E a entrevista de hoje, vamos saber os detalhes da 29ª edição da Rústica Interestadual de Alpestre. Bom dia, muito bem. Começamos o TVE Esportes desta quarta-feira falando da Liga Nacional de Futsal. Teve clássico gaúcho com vitória do Atlântico em cima da Soeva. A partida foi disputada em Venâncio Aires, marcando a terceira derrota do time da casa na competição. Com a vitória de 2-1, o Galo de Erechim chegou à segunda vitória em 3 partidas. Com o resultado, a Soeva permanece na 21ª posição da tabela de classificação, enquanto o atual campeão da liga subiu para a 10ª colocação com 6 pontos. Logo aos 2 minutos, Richard, artilheiro da liga no ano passado, abriu o placar aproveitando o cruzamento da direita. A Soeva só conseguiu empatar aos 14 minutos com o pivô Gil, que finalizou sem chances para o goleiro Ale Falcone. A torcida da terra do chimarrão nem teve tempo de comemorar. Menos de 1 minuto depois do empate, William Bolt colocou o visitante em vantagem. O Atlântico estreia na Série Ouro do Estadual no próximo sábado contra o Jaguarim em casa. A Soeva encara o Russo Preto no Parque do Chimarrão. Bom, e no próximo domingo, dia 14, acontece em Alpestre, extremo norte do Rio Grande do Sul, a 29ª Rústica Interestadual, o aniversário do Alpestre. E por isso a gente vai conversar agora com um dos organizadores do evento, o Gregório Lewandowski. Bom dia, Gregório! Tudo bem? Bom dia, tudo bem, sim. Me ouvindo tranquilo. Bem? Tudo certo, maravilha. Eu te ouvindo bem, sim. Legal. Bom, a gente falou, tem, né, justamente esse evento agora no final de semana, mas tu tem uma história muito forte, né, com corridas no Rio Grande do Sul, com os recordes também, com a Maratona de Porto Alegre, tem um nome já bem conhecido aí no meio, né? É, eu tenho praticado atletismo em 48 anos da minha vida, né? Praticado atletismo, então tenho, claro, uma bagagem grande, sempre tive, fui atleta afiliado à federação, competindo pela Sorgipa de Porto Alegre, sempre com patrocinador, então eu era atleta, vamos dizer assim, profissionais, que tinha, participava de Troféus Brasil, competições internacionais, e, claro, eu sempre treinei em Bento Gonçalves, também onde eu moro hoje, né? Sim. Mas sou natural daqui de Alpestre, sou natural daqui dessa cidade de Alpestre, onde a gente organiza essa corrida aqui, aniversário do município. Bom, Gregório Lewandowski. Tá certo agora, eu falei certo agora. Agora sim. Lewandowski. Falei certo. Tem Lewandowski, mas tem, eu sou Lewandowski. Me confundi um pouquinho aqui, mas tudo certo. Bom, essa corrida, sim. Qual é a expectativa? Como é que está formatado também essa rústica aí para esse aniversário? Quantos atletas, né, estão sendo esperados? Sim. Aí até mesmo masculino e feminino, categorias e tudo mais. Olha, ela sempre foi um sucesso, essa competição aqui, porque sempre o município que investe em cima da competição, né, é um dos maiores eventos do aniversário do município, a Corrida Rústica, né? Uhum. E desses 25 anos que eu venho aqui a organizar ela, sempre todas as administrações apostaram na competição, nesse esporte que é um esporte muito democrático, né? Sim. Então, como eles deram valores de dinheiro, premiação em dinheiro, além de troféu e medalha, e então sempre foi uma questão de o pessoal vir participar também, os atletas, né? E não é cobrado a taxa de inscrição. Então, o atleta se inscreve, compete, vem aqui e pode ganhar uma premiação em dinheiro. Esse ano, a premiação em dinheiro é no total de R$40 mil, entendeu? Que é distribuído nos campeões gerais e nas categorias. E a expectativa é de passar pelo menos dos 500 atletas, né? Vamos ter mais de 500 atletas participando, além de uma gurizada que a gente não computa, não marca, não faz inscrições, que são as crianças até 9 anos. Sim. Essas crianças até 9 anos,
é uma coisa que eu tenho que falar para vocês aí, porque é uma coisa inédita no Brasil. Eu acho que uma cidade que possa votar, acredito eu que vem 90, 80, 90% das crianças do município vem participar da corrida. Eu acho que nenhum outro lugar tem essa participação maciça das crianças, dos jovens na competição. Isso se dá porque eu venho para cá durante um mês antes, e a gente faz um trabalho nas escolas de seletiva, de palestra, de motivação, falando sobre alimentação, sobre os cuidados, sobre o esporte em geral. E aí os professores, administrações, sempre apoiam. E aí vem uma grande quantidade de crianças a participar do evento. Legal. Bom, como a Alpestre é no extremo norte, né, quase ali, Santa Catarina, praticamente. Também Sim. tem atletas de Santa Catarina, eu acho, inclusive, que participam ou não. Sim, não. Nós já tivemos atletas de São Paulo, do Rio, Legal. De vários estados brasileiros. Vamos ter de vários, Paraná, Santa Catarina, vamos ter de vários estados brasileiros. Já tivemos da Argentina, atletas do Uruguai, atletas do Paraguai já tivemos, também nas outras edições. Então, nessa edição não temos atletas de outros países, mas já tivemos atletas de outros países. Tanto é por causa da minha influência, né? Como atleta, Sim. reconhecido. Então, eu já estive em outros países competindo, por exemplo, já estive no Uruguai, já estive na Argentina, no Paraguai, já estive competindo ali. Então, pela minha trajetória, eu tenho alguns contatos, a gente fazia esses contatos, o pessoal vinha participar da prova aqui na minha terra natal, no caso. Legal. Bom, a maratona, ainda há inscrições? O pessoal ainda pode participar ou já estão encerradas? A rústica, não, desculpa. Na verdade, não podemos, vou te corrigir, não podemos falar de maratona. É rústica? Né? Porque é uma prova, é uma rústica, é de 6.500 metros. A maratona é 42, né? Isso. Então, assim, nessa edição não temos mais vaga para inscrição, porque nós limitamos ela, né? E já fechou no domingo, agora à meia-noite, a gente fechou as inscrições. Então, acho que agora quem quiser participar tem que esperar a próxima edição, mas está sendo um sucesso a prova. Que legal. O pedido, essa semana, muita gente pedindo, mas não temos mais como inscrever, não. Legal. O público em geral vai poder assistir, vai poder conferir, e até mesmo a transmissão online, talvez, quem sabe? Sim, existe uma participação incrível aqui, a população da cidade, é isso que eu estou te dizendo. Tu tem que entender que é uma corrida feita pelas crianças, feita pelo município, investido dentro dos atletas do município. Então, vem muita gente, os agricultores que moram, Opa. Porque o município de Alpestre é muito grande. É um dos maiores do estado, área em território. Mas não tem 6 mil habitantes. Porém, a população vem toda ela acompanhar a competição. Existe um incentivo da prefeitura que, após a competição, tem o costelão, um tradicional costelão, que nem a tradicional corrida. E o pessoal que até hoje reservou o costelão vai custar R$35. É um preço irrisório. A prefeitura subsidia 50% desse costelão. Então, quem até hoje conseguiu, é R$35 um costelão. E a competição, a corrida, o atleta não paga nada. Então, existe esse apoio do município. E aí o pessoal que mora no interior, eles vêm todo para a cidade acompanhar Legal. A corrida rústica. Então é fantástica, a prova é muito bacana, é um evento que, nossa, eu não vi nem outra cidade um evento que nem esse que a gente está organizando aqui. Show. Não sou eu só que organizo, né? A prefeitura, o Legal. Pessoal da administração nos ajuda Maravilha. Muito aí, Maravilha. E fizemos um grande evento. Maravilha, a gente está presenciando aí justamente a tua emoção. O Gregório Lavandowski, né, organizador aí que está à frente da 29ª Rústica Interestadual, aniversário de Alpestre, extremo norte aqui do Rio Grande do Sul. Parabéns pela iniciativa, pelo projeto, pelo trabalho que está sendo realizado aí, por incentivar e fomentar, né, corridas aí pelo Rio Grande. Obrigado, e a gente vai com certeza conferir também, tá bom? Um grande abraço, valeu. Abraço a todos. Vamos falar de tênis agora. Duplistas gaúchos entraram com o pé direito no Challenger de Madrid, na Espanha.
Rafael Matos foi o primeiro a entrar em quadra nesta quarta-feira. O porto-alegrense e o seu companheiro colombiano Nicolas Barrientos levaram a melhor sobre outra dupla sul-americana, formada pelo equatoriano Diego Hidalgo e o colombiano Cristian Rodrigues. 2-7-0 com um duplo 6-4 foi o placar no saibro do torneio espanhol após 1 hora e 22 minutos de jogo. Cabeças de chave número 1 em Madrid, Matos e Barrientos nas quartas de final vão ter pela frente os brasileiros Fernando Romoli e Marcelo Zorman. Mas teve mais gaúchos estreando com vitória na chave de duplas do Challenger da capital espanhola. O caxiense Marcelo de Moliner e o carazinhense Orlando Luz surpreenderam o indiano Yuki Bambri e o uruguaio Ariel Berrar, que eram os cabeças de chave número 2. Foi uma partida muito equilibrada, mas ao final de 1 hora e 44 minutos, o triunfo ficou com os gaúchos por 2-7-1, parciais de 6-3, 4-6 e 10-7, no chamado Super Tie Break. Hoje tem rodada decisiva para os gaúchos na Liga Nacional de Basquete. Pois é, o Caxias recebe o Minas a partir das 8 da noite, já em Santa Cruz, 7:30, União Corinthians enfrenta o Pato do Paraná. Mas na véspera da partida, os jogadores do União visitaram o projeto Cestinha, formador de futuros jogadores da modalidade. Terça-feira é dia de treino para os meninos e meninas do projeto Cestinha. E parecia que seria mais um dia normal para as categorias sub-10 e sub-12. Até que eles entraram em quadra, os jogadores do União Corinthians. Aí, os olhos das crianças brilharam e a alegria transbordou. Afinal, não é todo dia que você fica perto do seu jogador de basquete preferido. E o que foi mais legal? Que eu posso conhecer todo mundo, pegar assinatura, fazer perguntas, isso é muito legal. Tu vai querer ser jogador de basquete, cara? Sim. Por quê? Por causa que tem um... que é bem legal o basquete, assim, tipo, passar, arremessar, correr. É bem legal isso. Tem que treinar bastante. Podendo tocar de verdade neles, né, e conversar e ver eles de perto, é muito gratificante para nós, assim, ver esse olhar, como tu comentou, né, de admiração que eles têm, vendo a pessoa que eles tanto admiram de perto, né. Então, assim, acredito que vai ser muito proveitoso para a sequência do trabalho deles continuarem praticando esporte. Durante praticamente 1 hora, comissão técnica e grupo de jogadores do União Corinthians conversaram, brincaram, autografaram e, claro, jogaram basquete com a turma toda. Sentir esse carinho, esse amor sincero das crianças, para nós é muito reconfortável. E a gente tem que saber o que você falou, que às vezes a gente é esse espelho deles, eles querem ser como a gente e poder compartilhar nossas vivências, nosso dia a dia com eles e lógico, falar para eles que tem que sonhar, que tem que continuar, que aqui... essa cidade, graças a Deus, tem a sorte de ter um time que, por que não, no dia de manhã, ele ser parte desse time, então é muito bom, é uma coisa que eu gosto muito. O encontro com a turma do Cestinha foi especial para o Taylor. Hoje, aos 18 anos, ele faz parte do time profissional do União Corinthians. Mas o início foi no projeto desenvolvido no ginásio da Unisc. 18 anos de idade, vindo de Venâncio, de ônibus até Santa Cruz. Eu ia para a escola e, pô, saía da escola e já pensava, pô, tem que ir para Santa Cruz fazer o que eu gosto. E aqui foi a minha base, foi onde eu aprendi a jogar, aprendi a dar passe, arremesso, tudo, rotina, respeito, pô, tudo, educação esportiva. E vendo aqui hoje essas crianças, eu fiquei imaginando eu, e deu muito orgulho, me deu muito, uma felicidade de imensa, de poder ver e saber que eles vão poder chegar um dia onde eu cheguei. Este é um momento especial tanto para as crianças quanto para os jogadores do União Corinthians. É que o time terá duas partidas decisivas nesta semana pelo NBB. Vai enfrentar o Pato Basquete e o Minas. E precisa de uma vitória para alcançar a inédita vaga aos playoffs da principal competição de basquete do país. A gente sabe dessa importância da semana, dos dois jogos. Os dois jogos são muito difíceis, o time do Pato é um time que está jogando muito bem, muito certinho. O time do Minas, né, está o terceiro colocado no campeonato. Mas a gente tem que se juntar, os jogadores com a torcida, ter essa energia toda, essa vibração. A gente já mostrou que a gente tem condições, né, mas a gente tem que chegar e pôr em prática. Realmente foi uma terça-feira especial para os representantes atuais
e, quem sabe, para os futuros atletas do basquete santacruzense. A gente vai ficando por aqui. O TVE Esportes volta amanhã ao 12:15. Até lá, tchau, tchau.